Olha aí, galera, um acidente aqui na BR-343, próximo à entrada de Buque, bem aqui na entrada de Buqueirão do Piauí. A carreta carregada de compensado acabou de virar aqui, ó. Olha aí, galera. Carretona de carregar de compensado. Acabou de virar aqui na entrada de Buqueirão do Piauí, na BR-343. Perigo, galera, perigo. Quem anda nesse trecho aqui de BR é perigoso, ó.